Jesus, meu Deus do céu! Jesus Cristo! Eu rodei a vizinhança toda cheia de bichinha viva do jeito que a senhora queria, ó. Ótimo, perfeito. Vem. Agora mata. Matada, mãe? Mata, garota. Eu tenho pavor de galinha, dona Carminha. Me pede se não, eu tenho medo de galinha. Não vou ficar bichinha, não, dona Carminha. Pelo amor de Deus. Galinha, pega a cabeça, se você quiser, tá maluco. Eu vou te tomar uma pressão na direita. Tá maluco? Vai tomar uma. Júlia, você ainda não colocou o uniforme? Ah, mãe, não quero ir pra escola hoje, não. E tem algum motivo específico? Porque eu tô me sentindo muito mal. De 0 a 10, quanto é que você tá sentindo mal? 10. Então bora pro hospital, né? Bora, vou levar meu celular, tá? E aí, tudo bem, Júlia? Então, eu trouxe ela aqui porque ela disse que está muito doente. É, eu tô. Que você tá sentindo? Eu tô sentindo... Tá, eu vou falar alguns sintomas e você me confirma. Tá bom. Tendo tosse? Demais. Dor de cabeça. Muito. Dores nos músculos. Tô conseguindo nem mexer a mão, ó. Chega, tá mole. Sentindo muito sono. Ai, desculpa, acabei dormindo. Ó, tá surgindo muitos casos de mononucleose e você parece que tem. Você vai ter que ficar 4 semanas em casa. Maravilhoso. Ai, que chato. É, filha, pena que a gincana da sua escola começa semana que vem, né? Você não tá bem. Quem que falou que eu tô mal? Você mesma. Socorro, elas querem me prender. Vala, minha nossa. Ai, Marluce. Vala, minha nossa. Ai, Marluce. Segura, Marluce. Marluce. Isso, quando eu era pequena, eu fazia catequese, né? E era dentro de uma igreja, mano. Uma vez no final da aula, me bateu uma caganeira tão grande, bicho. Eu falei, dona Lúcia, eu vou no banheiro. E ela disse, vai fazer o quê no banheiro? Eu falei, ora, fazer o quê? Eu vou mijar, né, bicha? Fui pra dentro do banheiro, bicho. Eu fiquei tanto tempo cagando, bicha. E do nada me bateu um desespero. Eu pensei bem assim, meu Deus, será que é pecado cagar dentro da igreja? Na mesma hora eu saí do banheiro, bicho. Quando eu olhei, a igreja tava trancada, tudo escuro. Tinham me esquecido lá dentro, bicho. Do nada eu escuto uma voz do além chamando. Cláudio, Cláudio. Eu só não me caguei ali, bicha, porque eu já tinha cagado dentro do banheiro da igreja, bicha. Fui na mesa do padre, bicho. Eu peguei uma taça que tinha lá, porque eu sou curiosa. Quando eu olho pra trás, só escuto uma pessoa atrás de mim. Tá fazendo o que aqui? Eu falei, meu Deus, é demônio. Joguei a taça na cara do capeta, bicha. Quando eu olhei, é a freira, bicha. Eu falei, dona Lúcia, bicha, cagar na igreja eu não sei, mas eu acho que matar a freira é pecado. Cara, quanto que tá custando pão? R$2.500, moço. Gente! Que barato! Semana passada tava 4 mil, me lembra, por favor? Vai ser crédito ou débito? Ah, não, vai ser meu rim esquerdo, né? Se liga no meu celular novo. Ué, cadê o celular? Não, esse aqui é o chip, né? Até os botões, a câmera, o alto-falante, o carregador, você tem que comprar separado. Liga, não vou conseguir na sua casa hoje, tá? Não, é que eu tô em Marte. Peguei uma passagem na promoção. Cara, K-pop tá flopado hoje, né? Agora é M-pop. Mas que é isso? Quê? Como assim você não conhece? É o pop de Marte, né? Não, se liga nesse clipe, é muito bom. Meu Deus, é o MTS! Filho, vem aqui me ajudar na cozinha, fazendo favor. Ai, mãe, eu queria tanto te ajudar, mas eu tô com uma dor de cabeça. Posso descansar? Ah, tá com dor de cabeça? Claro, filho, não tem problema. Pode descansar, tá? Mamãe faz lá sozinha. Opa! Mãe, eu tô usando! Melhor não mexer no celular, filho. Você tá com dor de cabeça, lembra? Mãe! Doce não. Você tá com dor de cabeça, lembra? Tá bom, Dé. Passa aqui as duas. Não, senhor. Nada de passeio. Você tem que descansar. Você tá com dor de cabeça, lembra? Dê paciência, acabou com essa turma! Toda semana eu recebo reclamação do 8º ano na minha mesa! Gente, o que é isso? Isso é postura de quem vai pra 9º ano? Isso é postura de quem vai fazer Saresp? O 6º ano já passou! Agora eu tenho que parar meu serviço, a Márcia tem que parar de dar aula pra dar bronca em aluno que não quer estudar!